Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Galera, hoje eu vou falar sobre um produtinho mara que eu super uso nas minhas maquiagens profissionais e eu vou estar aqui passando todos os meus segredinhos e experiência que eu tenho pra vocês. Então fiquem até o final desse vídeo, gente, porque não é até o final do vídeo, vai ter muitas novidades que eu vou falar sobre esse produto e sobre a qualidade desse produto, se realmente vale a pena comprar ou esse produto se não vale a pena comprar. Então fiquem ligados até o final do vídeo. Vou colocar aqui embaixo meu Instagram, tá? Pra vocês me seguirem lá, curtem minhas fotos, me sigam no Instagram, ver vários likes lá, me ajudem, divulguem para suas amigas também. E se inscrevam no canal, galera, apertando o sininho de notificações aqui no se inscrever aqui embaixo, você vai receber todas as minhas novidades. Então, esse vídeo eu vou falar dos top 5 melhores batons que eu já comprei e que eu vou passar essa experiência aqui de importados e nacionais para vocês sobre a pigmentação desses produtos e se realmente vale a pena comprar. Então, vai ser 5 batons que eu uso e abuso nas minhas clientes, eu uso no meu uso pessoal também. Então, eu vou falar cada um deles, tá? Tem esse aqui que é da Mary Kay, gente. Ele é um batom super mate. Ele tem uma textura super aveludada, tá? E além de ter a textura aveludada, ele tem uma alta pigmentação também. Ele fixa em torno, olha aqui a pigmentação e olha a textura aveludada. Ele fixa em torno de 5 até 15 horas, tá? Dependendo aí. Se você comer algo oleoso, né, não vai ter a fixação tão alta, mas ele fixa demais, gente. Eu uso em todas as minhas clientes, eu uso e abuso também nele no dia a dia. O segundo batonzinho é o da Ruby Rose, que eu tô usando ele hoje, tá? Ele é o número 242. Esse batonzinho aqui é maravilhoso, tem a textura super confortável, ele seca nos lábios e a textura dele é mais fina. Então você tem aquela sensação de conforto, não aquela sensação de batom mais pegajoso. Olha a textura dele, é super pigmentado também. O terceiro batom que eu comprei é da Paiô, da Marina Saad. Ele tem a fixação aí em torno de 5 a 6 horas, tá? Ele também tem a pigmentação super legal e a textura dele é fina também. Então dá aquela sensação de conforto. Eu tinha também que é um batonzinho que ele é mais mate. Só que ele tem a textura dele é mais cremosa do que os outros. Então ele traz um conforto também bem legal. Lábios. O quarto batonzinho é esse batonzinho aqui da Latika, que até uma das minhas alunas comentaram pra mim, que falando que esse batonzinho tem a fixação legal, porém, ele na hora que você se alimenta, ele sai com mais facilidade do que os outros. Então, é legal você usar, mas se você for se alimentar, você vai ter que retocar ele. Ele também tem a fixação super legal, mas a textura dele é mais cremosa. Não é tão aveludada quanto da Mary Kay. Quinto batonzinho, gente, é o batonzinho da Smashbox. Esse daqui é um produtinho importado, tá? Ele custa aí em torno de R$ 89. Não sei se aumentou, que na época que eu comprei tava R$ 89. E ele tem a textura super cremosa, que eu adoro também para usar nas minhas clientes ou usar nas minhas modelos que eu uso para dar os meus cursos particulares. Esses cinco batons com a maior fixação, batons que têm a sensação mais confortável nos lábios, não fica grudento, tem aquela sensação mais aveludada, uma sensação mais cremosa entre todos eles. Então essa é a minha dica de hoje, fiquem ligados lá no meu Instagram, no meu canal, se inscrevam aqui no YouTube, dê o seu like aí no vídeo, tá? O botãozinho se inscrever tá aqui embaixo, é só apertar no sininho de notificações e eu vou sempre estar colocando também o meu Instagram aqui embaixo para vocês me seguirem lá. Um beijo, gente, até o próximo vídeo.